A Câmara Municipal de Chapada dos Guimarães aprovou em sessão realizada nesta segunda-feira o reajuste de 25% na tarifa de água da cidade, que passa a vigorar a partir de 1º de janeiro de 2022. O aumento na tarifa garantirá um incremento de R$ 88 mil reais mensais aos cofres do Serviço Autônomo de Água e Esgoto de Chapada, que hoje opera no vermelho. Por ser um assunto polêmico, a matéria permaneceu na Casa de Leis 1 mês e meio antes de ser apreciada. O presidente da casa, vereador Bozó do PTB, chegou a argumentar que o aumento era abusivo, uma vez que ficou acima da inflação registrada no período. Afirmou que buscaria a redução do reajuste junto ao executivo, mas mesmo com a pressão popular, o projeto foi aprovado da maneira como o executivo encaminhou ao legislativo. Dos 11 vereadores, apenas 3 votaram contra o aumento. Foram eles Dudu Neves, do PSDB, Jonas Galdério, do DEM e Juair Siqueira, do PSB. A notícia já repercute negativamente na cidade e o setor mais penalizado deve ser o comércio. Michele Figueiredo para o Boletim 90 Segundos.